Como você pode crescer do zero no Instagram e rápido ainda no ano de 2024? Esse é um vídeo que eu pensei muito se eu iria trazer ou não aqui pro canal, porque eu acho que pode parecer um tema muito óbvio e eu acho que muita gente já postou esse assunto aqui no YouTube também. Mas o que eu trouxe no vídeo de hoje são coisas nada óbvias. São coisas que eu não vi outras pessoas falando em outros vídeos aí no YouTube, mas que se você fizer no seu Instagram, se você está começando do zero, se você está recomeçando um perfil no Instagram, eu tenho certeza que você vai ter mais facilidade e menos tempo pra poder crescer o perfil no Instagram. E eu não vou nem começar enrolando muito, eu já quero chegar logo ao ponto, então é o seguinte: para de postar qualquer coisa. Para de querer ficar gravando qualquer vídeo, fazendo qualquer story, só porque tem que fazer, só porque tem que gravar. Passa, a partir de hoje, a fazer um conteúdo que a gente chama de conteúdo intencional. O conteúdo intencional, o próprio nome já diz, é quando você coloca alguma intenção no seu conteúdo, alguma intenção no que você está publicando, obviamente dentro do seu nicho. Quando você cria um conteúdo intencional dentro do seu nicho, as pessoas começam a ver sentido no que você posta. Então, por exemplo, hoje eu acordei e postei nos meus stories sobre a live que eu vou fazer sexta-feira, porque toda sexta-feira eu faço uma live lá no meu Instagram, aberta pra todo mundo, que eu chamo de Instagram na prática. Eu te ensino na prática técnicas e truques de Instagram pra você ter resultados. Ela acontece todas as sextas-feiras, às 10 horas da manhã, e ela não fica salva nunca. Então a minha intenção com esse post foi anunciar minha live, divulgar minha live, gerar desejo nas pessoas em estarem na minha live. Isso é um conteúdo intencional. Eu não vou abrir os stories pra falar qualquer coisa. Eu tenho que falar com as pessoas o que eu quero que elas façam, o que eu quero que elas saibam. Um outro exemplo que também você pode usar no seu conteúdo seria nos seus conteúdos do seu feed, né? Ali no seu Reels, por exemplo. O que que você tem postado nos seus Reels? O que que você tem falado nos seus vídeos? O que que você tem escrito ali nos seus conteúdos, nas suas legendas? Está convertendo as pessoas? Porque hoje em dia as pessoas se preocupam muito com as métricas de vaidade, né? Tipo, quantos seguidores eu ganhei, quantos likes eu ganhei, quantos comentários eu tive nesse post. Muitas vezes essas métricas de vaidade estão prejudicando o seu objetivo com o seu Instagram. O que que você quer com o seu perfil? É ter mais pessoas para consumir seu conteúdo e depois comprar suas pubs, porque é daí que vem sua fonte de renda? É ter mais pacientes pro seu consultório, é ter mais clientes na sua empresa, é ter mais pessoas comprando seus produtos? Direciona o seu conteúdo para o que você quer que as pessoas façam. E veja bem, conteúdo intencional não é você colocar: ai, agenda aberta, ai, loja inaugurada, venham comprar. Não é isso. Isso você vai virar um perfil vitrine. Isso você vai virar uma coisa de muita promoção e que as pessoas não gostam. Isso afasta as pessoas. Mas é você criar o conteúdo direcionando para que eles sintam desejo, para que desperte vontade da pessoa em se tornar um cliente, em virar um comprador, ou de ser um seguidor extremamente fiel e engajado a ponto de comprar as suas pubs quando você anunciar. Conteúdo intencional é o segredo. Segundo passo, nada óbvio, que eu não vejo as pessoas falando aí nos outros vídeos ensinando a você a crescer um perfil do zero no Instagram, é quando você faz um perfil otimizado. Não basta você só ter um nicho, você tem que otimizar o seu Instagram de acordo com o nicho que você escolheu. Então a sua foto de perfil tá em dia, seus destaques, sua biografia, tá tudo otimizado, tá tudo coerente com o que você promete no seu conteúdo, com a sua promessa, independente de qual seja o seu nicho. Inclusive, já comenta aí qual que é o seu nicho, porque a partir dos comentários de vocês, eu tô sempre lendo os comentários, eu consigo trazer exemplos reais aqui pra vocês no vídeo. Então comenta qual que é o seu nicho, me fala qual que é o seu Instagram também. Não coloca link, porque o YouTube pode te colocar como spam, coloca o seu arroba pra eu ver e qual que é o seu nicho. Mas quando você otimiza o seu perfil pra que as pessoas entendam qual que é a sua promessa, o que que elas vão encontrar quando elas começarem a te seguir, o que que elas vão ganhar se elas decidirem que querem te acompanhar, você consegue crescer mais rápido, porque você direciona o teu conteúdo pro público certo. Quando você não tem um perfil otimizado, você acaba falando com todo mundo. E aí tem aquele clichê que é muito real: quem fala com todo mundo acaba não falando com ninguém. E cara, isso é muito real. Imagina, você presta mais atenção num blogueiro que fala sobre diversos assuntos de uma vez, ou você presta mais atenção num blogueiro que fala sobre o assunto que você gosta, um negócio que te interessa. É óbvio que você presta mais atenção no blogueiro que fala sobre o que você gosta, porque ele direcionou o conteúdo pra você. Se você ainda tem dúvidas sobre otimizar o seu perfil, baixe meu e-book grátis, o Guia Prático do Instagram de Sucesso,
porque lá você aprende os detalhes da otimização de perfil, psicologia das cores, comunicação, organização, planejamento, linha editorial, tá tudo completinho nesse e-book grátis, porque é um presente meu pra você. Então baixa caso você ainda não tenha baixado. Próximo ponto é você focar nos reels com solução. Para de ficar postando reels de qualquer jeito, de qualquer coisa, sabe? Reels, eu digo no reels porque o reels é o que faz você crescer mais rápido, é o que te dá mais alcance, é o que te entrega mais facilmente pra novos seguidores, tá? Mas você pode levar isso pra carrossel também, né? Pro que você for postar no seu feed. Comece a pensar em soluções para as pessoas. Como que o seu conteúdo pode ajudar? Como que o seu conteúdo pode ser útil para outra pessoa? É isso que vai fazer um estranho querer te seguir. Tem uma frase muito legal que eu vi num livro sobre storytelling uma vez, que ele fala: seja interessante para ser interessado. As pessoas só vão querer te acompanhar, só vão querer saber de quem que é você, quem que é o criador de conteúdo por trás desse conteúdo que os ajudou, quando tem alguma coisa para eles acompanharem, quando tem uma ajuda ali para eles acompanharem, para eles receberem. O ser humano, ele é naturalmente egoísta, eles não vão ficar acompanhando o seu Instagram a troco de nada. Eles têm que se sentir beneficiados. Então pensa em como que o seu conteúdo pode solucionar problemas. Isso com certeza vai fazer você crescer mais rápido, porque você vai passar a ser uma pessoa interessante. E por último, o que você vai começar a fazer a partir de hoje são os seus stories diariamente. Ana, tem que postar todo dia? Sim, caralho, tem que postar todo dia, porque se você não posta todos os dias, as pessoas não lembram de você. As pessoas não se conectam com você. Então, nos seus stories, você tem que ter conteúdos legais, conteúdos do seu dia, conteúdos do seu nicho. Postar ali o dia a dia. Lá no meu Instagram, eu tô sempre postando meu dia a dia pra vocês. Tô sempre postando dicas que a gente pergunta, fala um pouco de story ali. Bem levemente, né? Não é uma coisa tão aprofundada, porque ali eu faço... Porque eu costumo fazer isso mais ali nos reels, nos carrosséis, ou aqui no YouTube, ou nas lives. Story é dia a dia, é de fato você contar uma história. O nome não é story à toa. E aí amanhã vai sumir, porque os stories só duram 24 horas. Então é importante que você esteja ali alimentando diariamente, criando um relacionamento com as pessoas diariamente. Os stories, né? Esse relacionamento com as pessoas no Instagram, ela funciona igualzinho no offline, vai. Se você tem um amigo que você não conversa, que você não cria relacionamento, que você não procura, que você não fala com essa pessoa, você vai ser tão íntimo dele daqui a um tempo quanto você é hoje em dia, se você não alimentar essa relação? Não! Você não vai ser, porque você não alimenta, porque você não cria um relacionamento. Nos stories é a mesma coisa. Você tem que alimentar a sua audiência, você tem que nutrir todo dia ali um pouquinho, tijolinho por tijolinho, pra você conseguir criar uma estrutura, pra você conseguir criar a sua comunidade. Então senta o bumbum na cadeira hoje, faz um planejamento bonitinho com os posts que você consegue fazer, com os posts que você quer fazer, tanto pros stories quanto pro feed, lá nos seus reels, e segue, e se compromete, e faz valer a pena. Para de ser esse tipo de pessoa que começa o negócio hoje, amanhã você desiste, amanhã você termina. Segue o seu plano, segue o que você se propôs a fazer. Se dê um prazo, coloca, eu vou fazer isso todos os dias por 3 meses. O mal das pessoas hoje em dia é querer ter resultado em 2, 3, 4 dias, em 2 semanas. Não é assim que funciona, você tem que se comprometer, fazer dar certo. Só depende de você, cara, porque é você que vai postar. Você tá aqui comigo assistindo os meus vídeos, tá aqui aprendendo, mas se você não coloca em prática, você perdeu todo o seu tempo aqui assistindo esse vídeo. Coloque isso em prática, faz o seu planejamento. Se você não usa o Trello que nem eu faço, faz um caderno, faz um calendário, não sei, do seu jeito, no que você acha que é melhor pra você. Mas se organiza, se planeja, faz os posts com antecedência e posta, só posta. Às vezes o que você tá com medo de postar aí no seu Instagram é o que vai fazer você viralizar, é o que vai fazer o seu Instagram ser visto, ser reconhecido. Então confia em mim, só se compromete, que eu sei que vai dar certo. Se esse vídeo foi a luz da sua vida, comenta pra mim e eu te vejo nos próximos vídeos.